Quem tem a conta mais positiva. Exato. Exato. Exatamente. Porque tudo que é emanado, apesar de você fazer parte do todo, vem dele. Mas você não tem energia, porque olha só como é que tá a tua conta, olha o que você tem feito. É por isso que quando, olha só, é por isso que quando acontecem transformações que nem aconteceu na minha vida, e acredito que muita gente se transformou assim também, geralmente é assim. Tu vai no fundo do poço. Tu fica lá, entendeu? Tu fica na M. Tu fica no fundo do poço. Onde não tem nenhuma alternativa, não tem nada. Sabe quando você. Aí você tem as pessoas que se matam, que não têm coragem, e você tem aquelas pessoas que vencem o problema. Que é o meu caso. Eu falo isso com muito orgulho. Mas eu não. Mas vencer o problema, eu não venci com a força do meus músculos, do meu pensamento, do meu raciocínio, do meu intelecto, não. É dizer assim, ó. Se retirar você mesmo, onde você não tem nada de orgulho, nada de ego, e você fala assim: Deus, eis-me aqui, seja feita a sua vontade, eu agora vou buscar o reino dos céus. Não quero saber de nada, eu quero saber apenas do reino dos céus. Aí automaticamente Deus chega e te levanta. Aí a sua conta começa a ficar positiva. Aí você é uma pessoa que só vive para fazer o reino dos céus. Sabe o que é? Pessoal, vive reino dos céus, olha só. Tem que desconstruir um monte de pensamento, né? E dá trabalho. Quem pensa que faz reino dos céus é você deixar de, sei lá, de beber uma bebida, de fumar, agora eu vou ter que abrir uma ONG para fazer bem lá pro bem da África. Não é nada disso. Não, cara, Jesus falou, era tão simples, ele falou, meu fardo é leve. Por que que as pessoas tendem a complicar? Ah, eu vou ter que montar uma fundação para poder ajudar as pessoas e não sei o quê, porque tem gente passando fome na África e não sei o quê, não sei o que lá. Jesus não pediu nada disso. Ame o seu próximo. Quando é próximo mesmo. Você mora sozinho. Você vai na padaria comprar pão. Você viu alguém que está precisando de ajuda. Você tem condições. E você ajuda. É isso que ele pediu. E você não vai fazer propaganda. Você não vai querer se exaltar porque ajudou ninguém. Você não vai falar para ninguém. Você vai apenas fazer a sua parte. Apenas. Ponto. É somente isso. Se você viveu a sua vida toda. E você encontrou apenas uma pessoa que estava ajudando. E você ajudou essa pessoa. Você já fez a vontade do pai. Ou você acha que é assim, não, calma aí, eu fiz 100 bondades, então é 100 bondades. Quem fez 50 tá menos. O que que é isso? São os do caminho, são as pessoas que é o teu próximo mesmo. Seus pais, suas esposas, marido, filho, primos, gente de fora. Eu vou te falar, não tem nada maior que oportunidade de crescimento. Para você se crescer em energia, manifestar tudo aquilo que você quer, do que a família, sabe por quê? Jesus mesmo falava que os seus próprios inimigos virão da sua própria família. É por isso que ele fala, por isso que muita gente, eu estou pensando muito rápido e a fala às vezes não acompanha. É por isso que muita gente afirma assim: caramba, eu me lido melhor com gente de fora do que com gente da minha própria família. Mas é porque é assim mesmo, Jesus escreveu assim, é porque tem que ser assim. E é oportunidade única. Porque, tipo assim, se tem gente que está atacando, gente da tua família querendo o teu mal. E você não retribui com maldade, você ora para essas pessoas, você manifesta perdão, todo dia você perdoa e tal. Pessoal, a tua frequência começa a expandir, teu galardão fica imenso. Ou você acha que numa luta, aquele que bate é que está saindo na vantagem? É o que apanha, que está crescendo em energia de poderosa. Pessoal, pode confiar, eu falo isso de experiência própria. Se alguém, se você ficar confiante em Deus, você ter o teu coração limpo, que o mal vem do nosso próprio coração, manifestar teu coração, deixar teu coração limpo, você pode andar cegamente com confiança em Deus, só seguir o teu caminho. Que se alguém fizer algum mal, você não precisa defender a si mesmo. O bumerangue já volta para a própria pessoa. E o que você vai ver, teu galardão vai ser grande. As coisas vão manifestar muito rápido. Aí quando você ampliar a tua frequência, você vai pensar assim e vai vir. O que que você quer? Ah, eu quero um relacionamento perfeito, uma pessoa bacana do meu lado, vai vir. Ah, eu quero um carro na garagem, vai vir. Eu quero um emprego, eu quero dinheiro. E não se importe com como. Você vai perguntar assim: Thiago, eu estou em casa, como que eu posso ganhar algum tipo de dinheiro? Eu não estou saindo de casa. Pessoal, como não é contra você? Você está falando com Deus do universo. Enxerguem isso, pelo amor de Deus. Você está falando com a pessoa que chegou e falou assim: haja. Ele é o cara que fala, haja. Ou você acha que quando ele quer, tem alguém que fala assim, eu não quero não? É preciso vivenciar isso, é preciso experienciar. Então, respondendo à pergunta do concurso,
quem vai manifestar, quem vai conseguir colapsar a função de onda? Aquele que tiver a frequência mais elevada. E como a gente consegue isso? Buscando o reino dos céus. De qual é o reino do céu? Amar o seu próximo como a ti mesmo, amar a Deus, ver os pensamentos de Deus, manifestar o perdão a todos e viver o teu caminho. E não precisa, não precisa frequentar uma igreja, abrir uma ONG, eu vou deixar de comer isso, eu não preciso de nada disso. Basta apenas que você mantenha o teu coração limpo. Só isso. Quem fizer algo mal, perdoe, ore para essas pessoas e confie 100% em Deus. Ele vai te retribuir. E muito rápido até, cara. Você vai ser tão amado, tão agraciado, ele vai te dar tanta coisa para você, que você vai falar assim, caramba, será que eu mereço tamanho amor? Ele vai te dar muito mais do que você está imaginando ter. E eu estou falando isso com você, pessoal, é porque eu vivo, eu acredito piamente. Olha aqui nos meus olhos, isso aqui está vindo de dentro. Não é uma conversa fiada que eu li num livro, estou achando bacana, estou aqui fazendo conteúdo sobre mecânica quântica porque está na moda. Será que você não percebeu isso ainda? Esse trabalho aqui, pessoal, tem um trabalho muito mais profundo. Você lembra como é que eram as frequências? As pessoas relatando os benefícios das frequências? Thiago, realmente, ó, tem um monte de canal que faz frequência, mas que nem as suas não tem. Por que isso? Tu acha que vem de mim? Eu sou um pobre coitado. Eu sou um ser humano, ó, feito de carne e osso. Quem é o Thiago? Um nada. Poderoso é aquele que se manifesta dentro de mim, aquele que usa eu como um instrumento. E, pessoal, eu já me desfiz do ego, ó, há muito tempo. Orgulho zero. Por mais que alguém tenha me ferido, feito algum mal, hoje eu falo assim, eu te perdoo, não tem nada, não tem, eu não, porque essa não é a vontade do Pai, é buscar o reino do céu. Porque, tipo assim, pessoal, quando você começa a ser agraciado por Deus, olha só, muita gente se preocupa, olha só, eu gostaria de, sei lá, eu gostaria de parar de fumar, eu gostaria de deixar eu me envolvo com prostituta, vejo filmes por, sei lá, pessoal, não sei o que passa na cabeça do ser humano. Mas ó, tem gente que pensa, que fala assim, ah, eu queria me livrar disso aqui porque eu sei que isso aqui não agrada a Deus. E a pessoa faz tudo errado. O que, que é o tudo errado? Faz força. Não vou fazer mais isso não. Eu acho que fumar não agrada a Deus e vou parar de fumar e acabou. Aí a pessoa fica se tremendo. Pessoal, Jesus falou que o fardo é leve. É tudo leve. Quem está colocando esse fardo em cima de você é você mesmo. Eu não vi nada disso escrito, eu não senti. Não preciso nem ler, sentir. Eu tenho um contato direto com o todo. Eu não posso mentir. Eu não posso dizer que não. Eu vou dizer que não. Eu tive o contato, eu tive a experiência. Não tem como dizer que não, senão eu vou estar mentindo. Tem gente que pensa que é assim. Mas não é assim. A coisa é tão leve. O que você vai fazer? Você vai buscar o reino do céu, você vai chegar... Pessoal, apesar de a gente não precisar argumentar, usar palavras... Isso não proíbe de vocês, por exemplo, chegar assim com Deus. Deus, eu sei que você já sabe tudo que eu vou falar, nem preciso estar falando nada. Mas você entende que eu sou ser humano, eu sinto essa necessidade. Não porque isso é uma condição sine qua non, é porque eu sinto vontade, porque eu sou um ser humano. Eu sinto vontade de falar, de pensar, de me orar com joelhos. Aí tudo bem. Aí é indiferente, porque você não condicionou nada, você está fazendo para a condição humana. E o Pai, nossa, vai olhar para você com um amor danado. Poxa, que filho bacana, né? Humilde. Então, você vai buscar o reino do céu, vai começar a perdoar, vai viver a sua vida. Automaticamente, você vai começar a ser agraciado por Deus, que você vai sentir um amor tão grande por Ele, como se fosse uma pessoa, um amigo, que vai te dar vergonha de fazer certo tipo de coisa, e automaticamente Ele vai modelar. Então, não se preocupeis em fazer força para tentar mudar alguma coisa dentro de você. Não é assim. Isso vai ser automático e vai ser através de Deus. E você não precisa fazer esforço nenhum. Você só precisa buscar o reino dos céus. Olha como é que é simples. Tão simples que era difícil tipo, de entender. Muito simples. Simples até demais. Mas as pessoas acham que tem que fazer... Tem que plantar bananeira. Tem que fazer o ritual de não sei das quantas. Porque tem que chamar não sei quem. Porque tem que fazer isso. Porque tem que ser na lua cheia. Porque... Jesus não pediu nada disso. É só você ver lá, Jesus é mecânica quântica o tempo todo. Ele não fazia distinção de pessoas. Jesus chegava, as pessoas chegavam perto dele e ele, vem, segue-me. As pessoas, como Pedro, por exemplo, chegou a ficar com raiva uma vez, porque que ele foi almoçar, jantar, comer, ter com o Mateus o coletor de impostos, porque era a pessoa que todo mundo tinha raiva. Jesus falou assim, eu entro na casa onde eu sou bem-vindo. Olha a humildade, sem fazer acepção de pessoas nenhuma.
Olha só como é que era. E era o todo. Era o ser mais poderoso. E a gente às vezes acha que é alguma coisa. Que a gente é um PhD, estudou alguma coisa. Não, porque eu sou não sei o quê, porque eu sou melhor. Olha as pessoas de cima para baixo. Meu Deus, que ignorância. Não tenho orgulho, não, porque aquele fulano me feriu, então não. Eu tenho orgulho. Não, eu vou tratar aquela pessoa da mesma moeda. Pode continuar fazendo o que você está fazendo. Vai continuar tendo miséria. Se você quer sustentar a situação, sustente. Você tem um livre-arbítrio. Agora, se você não está satisfeito, você quer bondade, você quer amor, você quer plenitude, você quer dinheiro, você quer viver na plenitude, então já passou do momento de começar a fazer a vontade dele, né? Porque é só a vontade dele que... Porque ele tem todo o tempo do mundo para ficar esperando, né? Agora você não. Lascou, né? É uma diferença muito grande, é uma diferença muito grande. Ele pode ficar esperando quanto tempo for necessário até você mudar. Agora você não. A gente percebe aqui, por exemplo, eu até tinha deixado separado aqui. Por exemplo, a gente consegue ver a mecânica quântica até no Pai Nosso. Lembra quando Jesus te ensinou a orar? Isso aqui é vivenciar, não é para você ficar falando. Se você quiser ficar falando, pensando, tudo bem. Mas o principal, de novo, é vivenciar. O orar é viver, não é falar, não é pensar. Você é ser espiritual, de novo. Eu ficar batendo nessa tecla o tempo todo, até entender, é vivenciar. Tiago, como eu faço as obras de Deus? Vivenciando. Vivenciando o quê? O reino dos céus. Somente isso. Se aparecer alguém precisando de ajuda e você tiver que ajudar, ajuda. Se tiver alguém pedindo teu perdão, você perdoa. E acabou. É só isso, e mais nada. E mais nada. Olha só, a gente vê aqui Jesus ensinando a orar. Olha só, Jesus começa assim, ó: Pai nosso que está nos céus. Logo de cara, Pai nosso que estás no céu. Olha quanta informação tem aqui. Tiago, eu não vi nada. Então eu vou mostrar um pouquinho do que quer dizer apenas essa frase Pai nosso do que está no céu. Talvez você nunca tenha escutado esse tipo de explicação que eu vou dar agora. Você achava que era uma oração padrão, que você chegava e falava e estava tudo bem. Isso aqui é viver, é expansão de consciência. É entendimento, é mudança no intelecto, é mudança do seu mindset, é mudança de entendimento. Pai nosso que está nos céus, entender que ele não é Pai seu. Ele é Pai nosso, ele é Pai de todo, e ele está em todos. É você chegar perto dele sem capricho.